Os novos trens-bala de alta velocidade do Japão enfrentaram um problema inesperado. Ao entrarem nos túneis em alta velocidade, os trens empurravam o ar para frente, comprimindo-o dentro do túnel e forçando-o a sair do outro lado com um estrondo alto que incomodava os moradores próximos. Um dos engenheiros do projeto, que também era observador de aves, percebeu como o martim pescador mergulha na água quase sem fazer respingos, devido ao seu bico longo e aerodinâmico. Então, eles redesenharam a frente do trem para imitar a forma do martim pescador, eliminando o estrondo no túnel. Algumas das coisas mais inteligentes que você pode fazer é observar a natureza. As respostas já estão lá. O Criador as projetou